Pois, foda-se. Porta frio, caralho! Era, caralho. Foda-se, agora o bicho já tá cansado. Tá, tá, mesmo? Quer dar agora uma navalhada na lateral? É pá, coitadinho. Coitadinho. Faz uma massinha, uma sopazinha de cação. Fazer-te a cavala, velho. Ai, foda-se, o gajo está mesmo. Ai, nunca mais tudo vai. Oh!